Pessoal, a Assembleia Legislativa do Paraná promulgou a proposta de emenda à Constituição que garante autonomia financeira e administrativa do Corpo de Bombeiros. A mudança foi proposta pelo governo do estado e está em consonância ao movimento de emancipação de todas as corporações do Brasil. Com a mudança, a Polícia Militar deixa de ser responsável pelas atividades de gestão de recursos humanos, aquisição de materiais e equipamentos do Corpo de Bombeiros. A iniciativa estava prevista no plano de governo de Ratinho Júnior já para a próxima gestão. A mudança visa a melhoria na execução do orçamento para a compra de equipamentos e a preparação oficial que seguirá com carreira sob regulamentação própria da corporação. O Corpo de Bombeiros passará a operar exclusivamente no cumprimento de suas missões constitucionais, cabendo à instituição a coordenação e a execução de atividades de defesa civil, o exercício do poder de polícia referente à prevenção e combate a incêndios, pânico e desastres, prevenção de afogamento na orla marítima e fluvial, busca, salvamento, socorros e atendimento pré-hospitalar. E daí agora eu começo com o francês. É uma boa essa mudança aí que foi proposta pelo governador e foi promulgada pela Assembleia Legislativa do Estado? É porque, na verdade, o terreno que age o Corpo Bombeiro é um terreno meio diferente do terreno do policiamento militar, né? É uma corporação que se dedica a salvar pessoas e atuar em desastres, inclusive naturais. O orçamento deles deve ser exercido de uma forma diferente. Não é como o orçamento da Polícia Militar do núcleo ali, que é armas, viaturas. No caso deles, eles são viaturas de socorro. Eu lembro aqui de uma época de tinha um prefeito pedir para mim, era repórter, eu pedi e o prefeito comprava mangueiras, comprava coisas para o bombeiro nos velhos tempos. Então, os bombeiros têm necessidade de material específico e são carreiras específicas também, né? É uma corporação muito bem perante a opinião pública. Muito bem avaliada. Muito bem avaliada. Inclusive, em primeiro lugar. Mais bem avaliadas, Francisco, muito bem lembrado. Os bombeiros são praticantes do bem, né? Isso talvez até salve os bombeiros de futuras tentativas de homicídio, porque tem lugares aí que eles matam bandidos assassinos, bombeiros, que são da Polícia Militar. Eles não são da Polícia Militar. Eles são aderidos ali à corporação, mas a função não é a mesma. Ok, vamos lá, Edivaldo. Bom, primeiro, meu respeito aos bombeiros, né? Eu fiz muitas matérias. Eu estava até num episódio muito interessante, quando nesse prédio aqui do lado, o Royal Garden, pegou fogo lá no topo, numa madeira. Eu, curiosamente, estava nessa ação. E eu ajudei bombeiro a transportar mangueira até lá no topo. Não devia ter feito isso, quando descobriram que eu não era bombeiro, eu levei um peteleco. Lá naquele prédio. Lembro bem que era o tenente Claudinei, hoje é comandante de alguma unidade aí, que era um cara muito espetacular. Demorou, eu acho, para acontecer, né? Esse processo vem de longe, os bombeiros vêm querendo sua autonomia, cobrando há muito tempo. Concordo plenamente com o francês, não há sentido ficar subordinado à Polícia Militar, eles não têm função nenhuma de prevenção à criminalidade ou qualquer ação do tipo. Eles fazem prevenção mesmo e trabalham com ação para poder resolver tantos problemas aí. Fizeram uma ação fantástica lá, eu acompanhei algumas ações dessa aí na PR, que teve desmoramento, trabalho fantástico da Defesa Civil, particularmente do Corpo de Bombeiro. E essa outra ação que a gente deveria até discutir aqui, né, a omissão, pelo menos nesse primeiro momento, da própria operadora do sistema lá. Mas tem meu apoio absolutamente isso. E lembrando que foi uma promessa que o Ratinho fez na campanha e já cumpriu, né, com os bombeiros. Então fica registrado aqui que acho que é um caminho interessante. E quando você conhece a estrutura do bombeiro, já tive aqui com a rapaziada, né, o trabalho que eles fazem, estão prontos, eles são ágeis, eles estão prontos para agir, treinam muito. E eu fico impressionado com o trabalho diário deles, que manter todo aquele equipamento funcionando. Tudo é feito diariamente, em diversas vezes do dia, para que eles atendam com a maior velocidade do mundo qualquer ocorrência. É impressionante. Não por acaso até pegar é uma das gato instituições... em árvore. Não, exatamente. E tirar gato de telhado, cara, do forro. O gato chega a entrar dentro do forro e também eles são acionados, né? É uma história muito bacana com os bombeiros. O comandante dos bombeiros de Maringá chegou a presidente do Tribunal de Justiça do Paraná. Kifuri. Miguel Kifuri Neto. Exatamente. Foi um grande comandante dos bombeiros locais. Eu vou passar para o Celestino agora. Pois é, eles atuam na prevenção e eu acho que o governador fez correto. Não sei se o Paraná larga na frente a respeito disso.
Depois a gente podia verificar? Não, não. Não, não. Larga na frente? Então, é, mas... No Rio de Janeiro e São Paulo, eles matam porque tecnologia, são PMs. Tecnologia está aí, o Corpo de Bombeiros merece. Né? Eu tive dois primos no Corpo de Bombeiros, dois já faleceram, infelizmente. Mas um abraço para o Capitão Nivaldo, que trabalhou muito nessa matéria, de tirar essa parte licitatória, né, do Corpo de Bombeiro, não ficar atrelado à Polícia Militar, para ter uma independência e buscar novas tecnologias. A tecnologia está aí para isso. E o Corpo de Bombeiros merece uma instituição a melhor avaliada entre as Forças Armadas. Para encerrar, Calazans. O Corpo de Bombeiros é uma instituição muito bem avaliada, importantíssima, isso não tem a menor dúvida. Agora, uma coisa é a PEC que foi aprovada, que foi uma emenda à Constituição do Estado do Paraná, assegurando essa autonomia, que é muito positiva. Agora, nós precisamos ficar atentos à regulamentação da PEC, porque aí é que vem os detalhes da situação. Por exemplo, o número de efetivo de bombeiros é pouco no Estado do Paraná. Tem muitos bombeiros que, mesmo se posicionando favoravelmente a esse projeto, manifestar a preocupação porque o efetivo é muito pequeno. Como é que isso vai ficar? Porque estão falando e consta do projeto que os bombeiros poderão optar se ficarão, se ficarão na carreira do bombeiro ou da polícia. Então isso não pode ocasionar um esvaziamento maior ainda dos bombeiros. Autonomia positiva, mas precisamos zelar para que a regulamentação não traga mais problema do que solução. E esperamos que os bombeiros consigam resolver os problemas estruturais que eles têm sem a necessidade de ter que ficar como eles fazem, né? Até de forma injusta, porque o trabalho deles é excelente. Passando, pedindo ali, sabe, migalhas para as administrações em Maringá e outras cidades também, para aprovação de legislação que cria esses fundos aí de reequipamento dos bombeiros. Muitas vezes o Edivaldo acompanhou isso aí também, sabe que muitas vezes a administração não tem disposição política, né, para entender a importância do bombeiro e que esse fundo, por mais contestável que seja, é fundamental para os bombeiros. Então eu espero que o governador Ratinho Júnior, quando da regulamentação desse projeto, dessa PEC, cuide desses detalhes. Ó, só para prestar aqui esclarecer o que o Celestino falou, no Brasil, até hoje, até a aprovação disso aqui, só São Paulo e o Paraná mantinham junto o Corpo de Bombeiros vinculado à Polícia Militar. O último estado que houve essa separação foi há cerca de 5 anos ali no Rio Grande do Sul, tá? Então, agora só São Paulo continua com o Corpo de Bombeiros vinculado à PM, o Paraná dá mais espaço, pode falar, Thiago. Ô, Vitor, se não me engano, no estado de São Paulo, a pessoa vai, presta concurso pro Corpo de Bombeiros, mas se tiver precisando gente no efetivo da PM, precisa ir pra Polícia Militar.